você de Brawl Stars. Então vamos lá, galera. Vamos começar aqui. Vai lá, lembrando, se inscreve no meu canal, Guilherme Henrique. Vai lá, se inscreve no meu canal. Já deixa o like, ajuda a fortalecer nós aí demais. Vambora. Hoje, galera, nós vamos jogar de Brock. Aumentar o volume aqui. Então, galera, lembrando, aí no meu canal, se inscreve, já deixa o like e bora pro vídeo. Então, galera, aqui, ó, esse aqui é o Brock, ele é forte demais, mas ele também é fraco, tá, galera? Lembrando. Galera, lembrando, eu não tenho Instagram, mas eu vou ter um dia. Fica ligado aí que quase todo dia eu gravo isso. Pesar na marca e tá forte. Então vamos embora. Aí galera, vou renascer. It's time to level up. Move those feet to the boombox beat. Então, galera, hoje a meta de like é 20 likes. Galera, lembrando, a parte tá meio forte demais. Eu ganhei ela na caixa de tudo. Ai, galera, morri. Bom, galera, então depois nós vamos jogar com o nosso coach. Eu tenho skin que eu ganhei. Give me some sugar. Vamos pra outro negócio. Agora nós vamos jogar com a minha Jessie. Galera, desculpa se o volume tá muito baixo. É só vocês me avisar, mandar no comentário aí embaixo. Tá, galera. Oh, lembrando que ela tá ali, eu sei. Tá? Ah, nem, galera.
de... Oh, isso aqui. Galera, lembrando, é só acabar essa partida aqui que eu vou enviar o vídeo, é só o celular e ver. Então, galera, agora eu tô jogando sério. Colocação assim, né? Ela não pega aquela caixinha, não tá aqui, ele pega aquela. Galera, vamos seguir essa pequena caixinha aqui pra ver se eu não vou lembrar. Não é por nada, qualquer um tá bom, tá bom. Vamos lá. Lembrando, galera, só vai ser aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Falou pra quê? Vamos aqui, galera.
preciso de uma arma. Vou ficar deitado e ficar aí com a minha avó. Se você quiser. Ué, pai, na escolha é nossa, não? Let's go get it.